GREAC é referência no tratamento de crianças e adolescentes com câncer. Possui uma infraestrutura moderna e de ponta, toda pensada para o público infantil. Aqui no nosso hospital, a média e a chance de cura de todos os tipos de câncer, né? Quando a gente fala de tipo de câncer, a gente fala que tem vários. O mais comum na infância é a leucemia. Mas se a gente somar todos os tipos de câncer, a gente tem em média 72% de chances hoje aqui no Hospital do GREAC. A chance de cura para cada tipo de tumor é importante que a criança chegue precocemente para ela atingir os maiores índices de cura que ela tenha durante o tratamento. Então, o diagnóstico precoce é muito e muito importante para a população de um modo geral. Ao adquirir o Hipercap ABC, você cede o direito de resgate para o GREAC. A sua ajuda é muito importante na compra de remédios, pagar folha de funcionários, a investir, a manter as portas abertas e atender gratuitamente aqueles que mais precisam. Essa parceria com o Hipercap ajuda a gente diretamente no tratamento e diagnóstico das nossas crianças e adolescentes que chegam no nosso hospital todos os dias. Para a gente é muito importante esse recurso, porque cada vez mais a gente consegue atender mais crianças e atender com excelência, fazer o tratamento completo, fazer com que ela possa voltar com saúde para a família dela e que ela possa ser um jovem, um adolescente, um adulto que possa retornar à vida saudável. E os ganhadores do Hipercap ABC puderam conhecer de perto toda a estrutura e a excelência do tratamento humanizado do GREAC. Eu achei muito bom essa visita porque influenciou bastante, né? Como eu já tive o câncer, então eu tive a oportunidade de ver que não é só os adultos, e sim as crianças também. Eu não imaginava isso. Ver as crianças em tratamento excelente aqui. Muito bom mesmo. Nossa, parabéns ao GREAC e à participação do Hipercap. Vale a pena. Eu fui contemplada, eu ganhei 200 mil e ajudei também. Peço para todos, né, que comprem mesmo a ajuda, que eu vi aqui as crianças. Então, é verdade, eles estão precisando e conto com vocês para ajudar, porque eu ganhei e eu creio que vocês também vão ajudar eles. Para nós é uma honra ter o Hipercap como amigo e parceiro do GREAC no combate ao câncer infantil. E trazer todos os ganhadores aqui para conhecerem a nossa estrutura é muito importante. E uma visita é sempre uma visita, né? Quando a gente consegue ver realmente de perto toda essa estrutura. E para nós é importante prestar contas, né? A gente quer mostrar para as pessoas que esse dinheiro é bem investido e que a gente vai estar sempre utilizando ele de uma forma correta e proporcionando para essas crianças o melhor tratamento do mundo aqui no Hospital do GREAC e todas as chances de cura. Então, visitar para nós é muito importante. A gente gosta de ter todo mundo perto porque vocês fazem parte da família GREAC e a gente quer ter vocês amigos e parceiros para sempre. Continuem comprando, continuem colaborando. Toda semana a gente continua na torcida para que muitas pessoas possam continuar ganhando e sendo premiadas e ajudando o nosso hospital a fazer o nosso trabalho. Porque tem feito toda a diferença. Para cada paciente que chega aqui, vocês estão ajudando a transformar a vida não só desse paciente, mas de toda a família dele. Então continuem participando. O Hipercap e nós agradecemos. Hipercap, aqui seu sonho vira realidade.
Bom dia, meu povo! Bom dia, minha gente! Que domingão, hein? Oh, lá fora tá chovendo! Aqui vai chover de alegria, é isso mesmo! Tá começando aí o Hipercap ABC, entretenimento ao vivo na tela da Band. Eu, Cunha Moreno, quero dar um bom dia especial pra você e também pra minha amiga Vanessa Corsato. Bom dia, mano! Bom dia, Cunha Moreno! Bom dia pra você que tá em casa. Olha, com muito prazer estamos aqui mais um domingo trazendo pra vocês premiações e muita coisa boa, muita energia boa. Mesmo com a chuvinha lá de fora, aqui a gente traz tanto amor que fica quentinho, né, Cunha? É o calor humano, é isso mesmo. Gente, olha, vai preparando, já pega aquela caneta da sorte. Daqui a pouquinho estaremos aí sorteando valiosos prêmios. Agora sim, nós vamos apresentar os nossos colegas de trabalho. Bom dia, Wanda Lúcia, ela que é auditora da Sergistan, Auditores Independentes, e também Rafael Carlos, da Capemisa Capitalização. Bom trabalho para vocês. Hoje, o retorno do surfista, meu amigo Jefferson, ele tá ali, ó. Os meninos do TI, é o Jefferson Henrique e também Gabriel Félix. Bom trabalho para vocês, viu? Os dois estavam de férias, estão bronzeadinhos, né? Tá certo. Vamos lá, gente. Agora nós temos as nossas maravilhosas meninas da sorte. Olha, Viviane, Daiane, Bruna e Emily, sejam muito bem-vindas. É isso aí, meninas. Bom trabalho para vocês. Por gentileza, corta ali para o painel. Ali estão as dezenas de 1 a 60. Meninas, por favor, bolinhas para o Globo da Sorte. Enquanto isso, a gente vai falando um pouquinho sobre o que é o Hipercap ABC. O Hipercap ABC é um título de capitalização filantropia premiável. Você compra o seu título e cede o seu direito de resgate para o GRAAC. E aí você ajuda a salvar a vida de muitas crianças e adolescentes que estão lutando contra o câncer. Eu, gente, eu sou mãe, eu fico me imaginando no lugar dessas famílias, dessas mães, o como é importante, o como faz a diferença quando você aí de casa vai lá, cede o seu direito de resgate e traz esperança para eles. Afinal, o tratamento é caro, pagar sozinha é quase impossível e é aí que entra o GRAAC, gente. Eles ajudam muito cada uma dessas crianças e você faz parte dessa ajuda todos os dias, todos os domingos, principalmente aqui no Hipercap. E claro que você pode concorrer a muitos prêmios e você vai ver essa premiação agora. Ao adquirir o Hipercap, você ajuda o GRAAC cedendo o direito de resgate. Coelhinho da Páscoa que trazes pra mim, ovinhos? Aqui é dinheiro e carro. No quarto sorteio, uma montana. E tem mais. No primeiro sorteio, 10 mil. No segundo, 10 mil. No terceiro, 15 mil. No giro da sorte, 30 prêmios de R$1.000. E no quarto sorteio, uma montana. Hipercap, ajude e concorra. Agora você pode comprar seu título pagando com seu Pix. Peça a modalidade de pagamento Hiperpix no ponto de venda, onde você já compra o seu Hipercap. Abra o aplicativo do seu banco, selecione a opção Pix, escolha a opção QR Code, aponte o seu celular para o QR Code na parte de baixo do seu título e efetue o Pix. Após a confirmação de pagamento, você cedeu o direito de resgate. O seu Hipercap ABC foi cadastrado e já está concorrendo aos prêmios. Hipercap, agora mais. Simples, rápido e seguro. Peça a modalidade de pagamento Hiperpix no ponto de venda, onde você já compra o seu Hipercap. Ajude e concorra. É isso aí, estamos de volta ao vivo na tela da Band e também no canal do Hipercap ABC no YouTube. Hoje é dia 24 de março de 2024. Vem pra cá, olha só. Folha de São Paulo, ontem o Brasil deu show, hein? Com um gol de Endrick, Dorival estreia com vitória e interrompe má fase da seleção brasileira. Eu quero saber quem vai ter a vitória hoje aqui, viu? Vamos lá, olha só, título de hoje em mãos, lembrando que esse daqui é o Hipercap ABC e região. O que você precisa fazer? Ó, você vai preencher aqui o quadradinho superior ou inferior e o primeiro sorteio tá valendo R$10.000. Então chegou no ponto de venda, preencheu sua fichinha cadastral, acompanhou aqui, preencheu tudo, pronto, R$10.000 pra você. Maravilha, Vanessa Corsa, tá explicadinho. Agora é o seguinte, precisamos da autorização da nossa querida Wanda Lúcia, ela que é auditora da Sergistan, Auditores Independentes. Bom dia, estamos autorizados? Bom dia, sim, estão autorizados. É Wanda Lúcia, é Vanessa, é todo mundo com... Vem pra cá, desejamos a todos boa sorte! Ô, Bruninha, liga aí o ventinho da sorte, ligou? Vem, gente, bom dia, estamos ao vivo na tela da Band, é o Hipercap ABC, é o primeiro sorteio valendo R$10.000. Olha a dezena na tela, pintou agora, número 24, marque número 24, condução da Emily, foi para o painel, pintou agora número...
54, marque número 54, condução da Vivi, foi para o painel. Bom dia, meu povo. Olha o número, 59, marque número 59. Atenção, pintou na tela, mais uma dezena, número 50. Marque número 50, é o Hipercap ABC e região. Bom dia, Mauá, bom dia, Diadema. Número 48, marque número 48, vai marcando que é dupla chance. Bom dia, Santo André, São Caetano do Sul. Número 32, marque o número 32. Bom dia também, Rio Grande da Serra, Ribeirão Pires, São Bernardo Campo. 34, número 34. Bom dia, Zona Leste, bom dia, São Paulo. Número 51, marque número 51. Vai marcando que é dupla chance. É muito mais fácil ganhar no Hipercap ABC. 23, marque o número 23. Atenção, pintou na tela mais uma dezena de número 44. Marque número 44. Vem, vem. Olha a dezena. Número 909. Marcou aí direitinho. Muito bem. Atenção, pintou na tela número 10. Marque o número 10. Vai marcando, vai marcando. Número 19. Marque o número 19. Agora, mais uma dezena na tela. Número 52. Marque o número 52. Bom dia, meu povo. Olha o número. 28. Marque o número 28. Segura, Bruninha, porque semana que vem, alô, Vanessa Corsato. Olha as premiações, hein? Semana que vem tem uma premiação maravilhosa. Primeiro e segundo sorteio, R$10 mil. Terceiro, R$15 mil. No quarto, uma Montana Turbo 0 km. E mais 30 giros da sorte de R$1.000, Cunha. É isso aí, por apenas R$10 é dupla chance, é baratinho, baratinho. Número 606. Ai, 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 é ABC e região, por isso é muito mais fácil ganhar. 58, marque número 58. Muita gente tá ganhando, hein? Mostramos os ganhadores aqui ao vivo na tela da Band. 41, marque o número 41. Você que está assistindo também pelo Facebook, boa sorte! Número 42, marque o número 42. Atenção, pinta na tela a dezena de número 43, marque o número 43. Vem em mim, sorte, que eu quero ganhar R$10 mil. Número 707, tá marcando direitinho? Muito bem, boa sorte. Número 25, marque o número 25. Olha aí, a dezena na tela, número 15, marque o número 15. Pode chamar, Bruninha, pode chamar. Olha o número, 39, marque o número 39. Mais uma dezena na tela, número 40, marque o número 40. Segura, Bruninha, tá vendo o QR Code na tela? Ponte a câmera no celular e compre agora mesmo. E ajude o GRAAC cedendo direito de resgate. Porque semana que vem você pode ganhar uma Montana no quarto sorteio, é isso mesmo. Do primeiro ao segundo, R$10 mil em cada, R$15 mil o terceiro prêmio, 30 giros a só de R$1.000, detalhe, por apenas R$10. 47, marque número 47. Atenção, pintando na tela, dezena de número 16. Marque o número 16. Veio, olha aí, ó. Número 26, marque o número 26. Vai marcando que é dupla chance. É ABC região, é muito mais fácil ganhar. Número 12, marque o número 12. Alô, Vanessa Corsato, olha a dezena na tela. 20, marque o número 20. Os números foram sorteados e já temos o primeiro título na expectativa, Cunha. Vanessa Corsato, o coraçãozinho já tá batendo forte. Olha o número, 35, marque o número 35. Chama, Bruninha, olha o número. 60, marque o número 60. Eita, tá chegando a hora, tá chegando a hora. A dezena de número 46, marque o número 46. Vem, vem, vem em mim, sorte, que eu quero ganhar. Número 22, marque número 22. 4 números sorteados, 2 títulos na expectativa. Sorte tem pra quem acredita nela. Compre sempre o Hipercap ABC. Número 30, marque número 30. 35 números sorteados, 3 títulos quase levando R$10 mil. Ajudou o GRAAC. É agora, número 303. 36 números sorteados, 5 títulos aguardam o número da sorte. Tá chegando, hein? Número 38, marque o número 38. Hipercap carimbado com a sorte.
Vem em mim, sorte veio! Olha, Vanessa Corsato, dois ganhadores vão dividir o prêmio de 10 mil reais. Cada um vai levar para casa quanto? 5 mil reais! Maravilhoso, parabéns, né? É, então vamos conhecer os nossos ganhadores. 37 números foram sorteados. 7 títulos na expectativa, 2 ganhadores dividindo o prêmio de 10 mil reais. Boa, vamos ao primeiro ganhador. Número do título 146.779-146779. Os números sorteados e o número da sorte foi o 38. Maravilha, Vanessa Corsato. E a cidade é... Mauá! Parabéns! Parabéns, Rosângela, do centro de Mauá. Comprou pelo aplicativo, acreditou, ajudou o GRAC e ganhou. Parabéns! Ah, tem mais um ganhador. Tá na tela aí, ó. 179.076.179076. Ali são as dezenas. 38. Foi a bolinha da sorte. E a cidade é... Mauá! Parabéns! Alô, Juvenal, do Jardim Zaira. Parabéns, comprou pelo aplicativo. Dois ganhadores aí da cidade de Mauá. Vão dividir o prêmio aí de 10 mil reais. Cada um levou pra casa 5 mil reais. Só ganha quem compra. Meninas, por gentileza, bolinhas para o Globo da Sorte. Enquanto isso, você vai conhecer o primeiro ganhador de sorteio da semana passada. Confira. Apresentamos os ganhadores do Hipercap. Título de capitalização, emitido pela Capemisa. Capitalização. Hipercap ABC. Primeiro sorteio, 10 mil reais. E os ganhadores são João Machado, de Embu das Artes, e Aline de Aguiar, de Santo André. E saiu daqui da região de Embu das Artes. É isso mesmo. Saiu o primeiro prêmio de 10 mil reais, que foi dividido para duas pessoas. Um deles está aqui comigo, que é o João Fabiano, que acreditou na sorte e levou esse prêmio. Conta pra gente a emoção de ganhar no Hipercap ABC. É muito boa, muito boa. Acordar domingo ganhando... Muito legal. Se você não comprar, você nunca vai concorrer, né? Então tem que arriscar. Saiu daqui do Parque Erasmo Assunção, em Santo André, o primeiro prêmio de 10 mil reais, que foi dividido para duas pessoas. Uma delas foi a Aline, que acreditou na sorte e levou esse prêmio maravilhoso para casa. Conta pra gente a emoção de ganhar um prêmio como esse. Ah, foi grande, viu? Levei um susto quando a menina ligou. Já tem planos para esse prêmio? Sim, sim, pagar dívidas. Oi, gente, as dívidas vai pagar agora, né, Aline? Pois é, agora vai. Tá vendo aí, gente? Faça como a Aline. Compre o Hipercap e ajude o GRAC, você também. Hipercap, ajude e concorra! Hipercap nesse domingo tem... No primeiro sorteio, 10 mil. No segundo, 10 mil. No terceiro, 15 mil. No giro da sorte, 30 prêmios de mil reais. E no quarto sorteio, uma montana. Hipercap, ajude e concorra! É isso aí, meu povo, estamos de volta. Olha, quero agradecer muito a sua audiência, agradecer a sua participação aí, porque a sua atitude, sim, salvará vidas. Continue aí ajudando o GRAC, comprando Hipercap, você tem direito de resgate. Você pode pagar agora facilidade pelo Pix, é rápido, fácil e seguro. Vai ao ponto de venda, viu os materiais de divulgação, compre Hipercap, não é não, Van? É isso mesmo, e lembrando que a premiação da próxima semana está imperdível, é realmente para mudar a sua vida. Então presta atenção, olha só, primeiro e segundo sorteio, 10 mil reais, no terceiro sorteio, 15 mil reais. No quarto sorteio, este carrão dos sonhos, uma montana, zero quilômetro. E mais 30 super giros da sorte de mil reais para você. Tudo isso, gente, por apenas 10 reais. Então, ó, lembrando que quanto mais títulos você comprar, maior a sua chance de ganhar e de mudar de vida, né, Cunha? Exatamente, 10 reais, gente, não é nada. Hoje é troquinho de bala. E você ainda ajudará aí muito o GRAC, você tem direito de resgate. Atenção, ponto de venda pé quente, tá na tela aí, ó. 4901-4424. Mas liga ligeiro para o seu ponto de venda. O que, menina? Dinheiro! Boa! Para dinheiro, vamos tem lá, mais agora, olha só, segundo sorteio de hoje, valendo 10 mil reais. O que, que você precisa fazer? Mais uma vez, chegou no ponto de venda, preencha a fichinha cadastral. Isso é muito, muito, muito importante. Coloca nome, telefone, endereço, CPF. Tem algumas informações que a gente não vai colocar na nossa tela, mas é importante para a gente encontrar você, ganhador, e entregar a premiação, tá? Premiação. Falando nisso, ó, segundo sorteio de hoje, você tem dupla chance. Preencher o quadradinho superior ou inferior completinho. 10 mil reais pra você. É isso aí, prepara a sua caneta da sorte. Desejamos a todos boa sorte! Ô Bruna, liga aí o ventinho da sorte. Ligou, vem pra cá. Isso aí, estamos ao vivo na tela da Band. É o segundo sorteio valendo 10 mil reais. Olha a dezena na tela, pintou agora. Número
32. Marque o número 32. Condução da Emily foi para o painel. Pintou agora. Dezena de número. 59. Marque o número 59. Condução da Dai foi para o painel. Pintou agora. Dezena de número. 19. Marque o número 19. Vem. Atenção. Número 51. Marque o número 51. Tá chegando a hora, hein? Tá chegando a hora de você mudar de vida. Número 33, marque número 33. Um bom dia especial e também para Carapicuíba, Itapevi, Barueri, Franco da Rocha, Francisco Morato. Bom dia. Número 47, marque número 47. Bom dia em Embu das Artes também. Itapecerica da Serra, Osasco, Cotia. Bom dia. Número 808. Vai marcando, meu povo. É dupla chance. É só para o ABC e região. Número 14, marque número 14. E você ajuda e muito o GRAAC a combater e vencer o câncer infantil, comprando Hipercap e cedendo o direito de resgate. 49, marque número 49. Pintando agora, mais uma dezena na tela, número 46, marque número 46. Pode chamar aí, Bruninha, pode chamar, Bruninha. Olha o número 24, marque número 24. Vem, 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 dezena na tela, número 48, marque número 48. Viu um cartaz, um banner, vendas aqui, Hipercap ABC, compre. Vamos ajudar o GRAAC, você tem direito de resgate. 45, marque número 45. Muita gente está ganhando, é só para o ABC em região. Número 28, marque número 28. Vem, vem, Nini, sorte que eu quero ganhar 10 mil reais. Número 22, marque número 22. Atenção, pintando na tela, dezena de número 50, marque número 50. Segura, Bruninha, semana que vem, Vanessa. Semana que vem no primeiro sorteio, no segundo 10 mil reais, no terceiro 15 mil reais, no quarto uma Montana Turbo 0 quilômetro e mais 30 giros da sorte de mil reais, Cunha. É isso aí, só ganha quem compra. Bom dia, Isabel Friso, Fernanda Alves, bom dia, estão ligadinhos aí também pelo Facebook. 37, número 37, só ganha quem compra. Atenção, olha o número 43, marque número 43. Vem em mim, sorte que eu quero ganhar. Olha o número na tela, 52. Marque número 52. Atenção, pintou na tela, dezena de número 101. Vai marcando que é dupla chance. Olha o número 909. Vem, vem, vem em mim, sorte. Número 21, marque número 21. Muita gente está ganhando. Continue comprando e fazendo bem, ajudando o GRAAC sempre cedendo direito de resgate. 404 é o título de capitalização Hipercap, filantropia premiável. Número 26, marque número 26. Ai, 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 tá chegando a hora. Olha o número, olha o número. 20, marque o número 20. Segura, Bruninha. Quer ganhar uma Montana com apenas 10 reais? Olha aí, hein? Uma nave é a nova Montana no quarto sorteio. Do primeiro ao segundo, 10 mil reais em cada. 15 mil ao terceiro, 30 giros da sorte de mil reais por apenas 10 reais. É dupla chance. Semana que vem é imperdível. 42, marque o número 42. Atenção, tá chegando a hora. Olha o número 11. Marque o número 11. Ai, Bruna, pode chamar. Olha o número 23. Marque o número 23. Meu Deus do céu, meu Deus do céu. Torce daí que eu torço daqui. 56, marque o número 56. Alô, Vanessa Corsato, olha a dezena na tela. Número 17, número 17. 30 números foram sorteados, ainda não temos nenhum título na expectativa, Cunha. Alô, Lucivone Oliveira, bom dia. Número 13, marque o número 13. Ai, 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 tá chegando a hora. Olha o número 35, marque o número 35. 32 números sorteados e já temos o primeiro título aguardando o número da sorte, Cunha. Ai, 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 Vanessa Corsato, será que agora? Número 58, número 58. Pode chamar, Bruninha, pode chamar. Olha o número na tela. 44, número 44. 34 números sorteados, dois títulos na expectativa. É o campeão de prêmios, é o Hipercap ABC. Número 16, marque número 16. 35 números sorteados, quatro títulos quase levando 10 mil reais. Ai, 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 Vanessa Corsato. Número 15, marque número 15. Subiu,
número 36, número sorteado. 5 títulos aguardam o número da sorte. Atenção, pintou na tela a dezena de número 7. 07! 37, números sorteados. 11 títulos aguardando o número da sorte, Cunha. Quem será que vai ganhar 10 mil reais? Boa sorte! Número 41, número 41! 38, números sorteados. 20 títulos na expectativa. Vem em mim, sorte, que eu quero ganhar! Número 27, número 27! Carimbado com a sorte! Vem em mim, sorte! E veio, Vanessa Cursato, um ganhador, ganhadora. Vai levar quanto pra casa, Vanessa? 10 mil reais! Parabéns! Que maravilha, né? Bom. Vamos lá, gente, olha só, 39 números foram sorteados, 38 títulos na expectativa, um ganhador levou sozinho 10 mil reais. Vamos conhecê-lo? Agora, Van. Então, bora lá, gente. Número do título contemplado, 154.957, 154.957, aqui os números sorteados, nosso ganhador ou ganhadora. Número 4, 7, 8, 9, 14, 20, 21, 23, 26, 27, foi o número da sorte. 33, 35, 42, 44, 45, 46, 48, 56, 58, 59. Maravilha, Vanessa Corsato. E a cidade é São Paulo. Parabéns pro Frankner, da Vila Cardoso Franco, São Paulo. Comprou pelo app, acreditou e tá aí levando 10 mil reais. Parabéns. Só ganha quem compra. Meninas, por gentileza, bolinhas para o Globo da Sorte. Olha, enquanto isso, você conhece o segundo ganhador do sorteio da semana passada. Confira! Apresentamos os ganhadores do Hipercap, título de capitalização, emitido pela Capemisa Capitalização. Segundo sorteio, 12 mil reais. E o ganhador é José de Souza, de São Paulo. Foi muito bom. Eu não estava nem esperando, eu estava no mercado. Aí daqui a pouco me ligaram. Foi uma surpresa. Chegou na hora certa. Foi uma benção. E eu tô construindo, já tem já um destino certinho pra ele já. Vamos lá, pessoal. Compra, mano. Pra ganhar tem que comprar, né? Se não comprar, não tem jeito. E é isso aí, vamos comprar. Hipercap, ajude e concorra! Hipercap, nesse domingo tem... No primeiro sorteio, 10 mil. No segundo, 10 mil. No terceiro, 15 mil. No giro da sorte, 30 prêmios de mil reais. E no quarto sorteio, uma Montana. Hipercap, ajude e concorra. É isso aí, estamos de volta, meu povo. Olha só, hein? Tá aqui os materiais de divulgação. Vai um ponto de venda e compra. Porque semana que vem, Ivan! Semana que vem tem uma premiação maravilhosa pra você que tá em casa. Então presta atenção, ó. Primeiro e segundo sorteio, 10 mil reais. Terceiro sorteio, 15 mil reais. No quarto sorteio, uma Montana, zerinho, zerinho. E mais 30 giros da sorte de mil reais pra você. Lembrando que é por apenas 10 reais, é ABC e região, por isso é muito mais fácil ganhar. Você que tem um ponto de venda, quer vender o Hipercap? Tá na tela, 4901-4424. Mas liga ligeiro para o seu ponto de venda, é o que, meninas? Dinheiro! Oh, falou. Vamos bem, lá! Terceiro sorteio de hoje, valendo 15 mil reais. E ó, o que você precisa fazer... Preencher o quadradinho superior ou inferior, preencher um ou outro completinho, 15 mil reais pra você. Maravilha, Vanessa Corsato. Então, desejamos a todos boa sorte! Ô, Vivi, liga aí, o ventinho da sorte ligou, Vivi. Vem pra cá, vem pra cá. Você que ligou a TV agora, estamos ao vivo na tela da Band. É o terceiro sorteio valendo 15 mil reais. Olha a dezena. 29, marque número 29. Vem, vem, olha o número, 43, marque número 43, vai marcando que é dupla chance, 56, marque número 56, vem em mim, sorte que eu quero ganhar 15 mil reais, número 51, marque número 51, vem um cartaz, um banner, vendas aqui, Hipercap ABC, compre, compre, 17, número 17, olha o número, 606, pode chamar, Vivi, pode chamar, olha o número aí, 16, marque número 16. Pintando agora mais uma dezena na tela, número 26. Marque o número 26, está marcando direitinho, é dupla chance, hein? 28, marque o número 28. Olha aí o número 101, título de capitalização, Hipercap, filantropia premiável. 52, número 52. Pode chamar, está na tela, dezena de número. 48, marque o número 48. Olha aí a dezena de número 39, marque o número 39.
número 14, marque número 14. Dezena na tela, número 20, marque número 20. Segura, Vivi, porque semana, com apenas R$10, você pode ganhar uma Montana. É isso mesmo, Van? É isso mesmo. No primeiro e no segundo sorteio, R$10 mil. No terceiro, R$15 mil. No quarto, uma Montana Turbo 0 km e mais 30 giros à sorte de R$1.000, Cunha. Ai, ai, ai. Alô, Rosângela Fernandes, bom dia. Número 25, marque número 25. Boa sorte a todos os meus amigos aí, hein? Número 33, marque número 33. Pintando na tela, número 202. Ai, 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 tá chegando a hora. Olha o número 54, marque número 54. Mais uma dezena na tela, número 808. Vem, número 58, marque número 58. Seja solidário, vamos ajudar o GRAAC a combater e vencer o câncer infantil comprando Hipercap ABC e cedendo direito de resgate. Número 21, marque número 21. Atenção, pintando na tela, dezena de número 38, marque número 38. Veio, olha o número aí, ó. 50, marque número 50, pode chamar, pode chamar. Na tela, número 31, marque número 31. Segura, Vivi, tá com R$10. Olha aí, ó, aponte a câmera no celular e compra agora mesmo. Olha o QR Code na tela. Semana que vem tem uma Montana no quarto sorteio. Do primeiro ao segundo, R$10 mil em cada. 15 mil, terceiro prêmio, 30 giros de R$1.000. Detalhe que é por apenas R$10. 15, número 15, pode chamar, pode chamar. Pintou na tela, dezena de número 49, marque número 49. Mostramos os ganhadores aqui ao vivo na tela da Band, aí para a Cap ABC. 505, só ganha quem compra. 18, marque número 18. Alô, Vanessa Corsato, olha a dezena. 42, número 42. 30 números foram sorteados e não temos nenhum título na expectativa. Vem em mim, sorte, que eu quero ganhar R$15 mil. 47, número 47. Atenção, tá chegando a hora, tá chegando a hora. 32, número 32. Nesta manhã, hein? Aquele friozinho. Imagina você ganhar R$15 mil. Boa sorte. 30, número 30. Vai marcando, vai marcando. ABC e região, por isso é muito mais fácil ganhar. 46, número 46. Ai, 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 tá chegando a hora, olha o número. 11, marque número 11. Pode chamar aí, Vivi. Chama, Vivi. Número 36. Marque o número 36. Sorteados e 4 títulos na expectativa. Atenção, número 57. Marque o número 57. Subiu. 37 números sorteados. 7 títulos aguardam. Número da sorte. Número 59. Número 59. Hipercap carimbado com a sorte. Vem em mim, sorte, veio R$15 mil para um ganhador que está sorrindo à toa essa hora, hein? É isso aí, vamos conhecê-lo. Então, olha, número do título, aliás, antes do número do título, né? 38 números foram sorteados, 14 títulos na expectativa e agora sim vamos ao nosso ganhador. Ó, número do título contemplado 180.361, 180361. Os números sorteados, 2, 6, 8, 11, 15, 16, 18, 25, 26, 30, 32, 33, 36, 38, 43, 46, 48, 49, 58 e o 59, que foi o número da sorte. Boa! E a cidade é... São Paulo! Parabéns pro Evaldo, ele é de São Paulo, comprou pelo app, acreditou e tá aí levando R$15 mil. Parabéns, só ganha quem compra. Meninas, por gentileza, bolinhas para o Globo da Sorte. Enquanto isso, você vai conhecer o terceiro ganhador de sorteio da semana passada, confira. Apresentamos os ganhadores do Hipercap, título de capitalização, emitido pela Capemisa, capitalização. Terceiro sorteio, uma moto roda. E os ganhadores são João da Silva de Santo André e Sabrina Nunes de São Bernardo do Campo. E saiu daqui de Santo André no Sacadura Cabral o terceiro prêmio dessa linda moto que foi dividido para duas pessoas. Um deles está aqui com a gente, que é o João Batista. Conta pra gente a emoção de ganhar um prêmio como esse. Ah, é legal, viu? Eu gostei pra caramba mesmo. Tá feliz? Muito feliz. Olha, eu vou deixar na poupança por enquanto. Deixar guardadinho lá na poupança. Quietinho lá, quietinho. E saiu daqui do Ponto Pé Quente, esquina da Vila, o terceiro prêmio de uma moto que foi dividido para duas pessoas. Um deles foi o João Batista, que tá aqui com a gente, viu? E o Diego vai passar o endereço do Ponto Pé Quente para você aí de casa.
Aqui, ó, estamos na rua Lívio dos Santos, número 48, no Sacadura Cabral, Santo André. Aqui, ó, esquina da vila. Aqui é fé? Quente! Vem! Saiu de Ferrazópolis, em São Bernardo do Campo, o terceiro prêmio de uma moto CG, que foi dividido para duas pessoas. Uma delas foi a Sabrina, que acreditou na sorte e levou esse prêmio para casa. Fala pra gente, qual que é a emoção de ganhar no Hipercap ABC? Grande, tô muito, muito feliz. E o segredo é comprar, né? Sim, acreditar que vai ganhar. Vai fazer o que com esse prêmio maravilhoso? Vou pagar uns continhos e vou dar uma viajada. Aí, gente, a viagem e as contas estão pagas, né? Graças ao Hipercap. Obrigada, viu? E esse é o segredo, acreditar e comprar, que uma hora a sorte bate na sua porta também. Hipercap, ajude e concorra! Hipercap, nesse domingo tem... Primeiro sorteio, 10 mil. No segundo, 10 mil. No terceiro, 15 mil. No giro da sorte, 30 prêmios de R$1.000. E no quarto sorteio, uma Montana. Hipercap, ajude e concorra. É isso aí, meu povo. Estamos de volta ao vivo na tela da Band. Olha só, o Hipercap ABC Realizações por onde passa. Daqui a pouco teremos R$200.000. Falar o seguinte, tá com R$10? R$10? O que você faz hoje com R$10? Nada, gente. Você vai comprar o Hipercap ABC e vai ajudar muito o GRAAC. Você tem direito de resgate. Porque semana que vem, vamos. Porque com esses R$10 você vai concorrer a uma premiação imperdível, uma premiação realmente maravilhosa. Presta atenção. Primeiro e segundo sorteio, R$10.000. Boa. No terceiro, R$15.000. No quarto, uma Montana, zerinho, zerinho. E mais 30 giros da sorte de R$1.000. Por apenas? Por apenas R$10. É a MC Região, muito mais fácil ganhar. Agora sim, 4901-4424. Seja um pão de venda, pé quente pra você ganhar... Dinheiro! Vamos lá. Agora, gente, o quarto sorteio e nós temos um prêmio de R$200.000. Boa sorte, gente. Então vamos lá, olha só, mais uma vez, preencheu a fichinha cadastral, agora tá valendo R$200.000, você precisa preencher aqui, ó. Preencheu o quadradinho superior ou inferior completinho, R$200.000 pra você. É a mudança de vida, tá aqui, ó, desejamos a todos boa sorte. Bom, liga aí o ventinho da sorte, ligou, vem. Atenção, meu povo, é o quarto sorteio, R$200.000, boa sorte. Olha o número 11, marque o número 11, condução da Bruna, foi para o painel. Pintou agora número 10, marque o número 10, condução da Dai. Número 23, marque o número 23, vai marcando que é dupla chance, viu? Número 3, 03, só ganha quem compra. Número... 808, pode chamar, Bibi, pode chamar, olha o número, 28, marque o número 28, atenção, pintou na tela, mais um número, 20, marque o número 20, é dupla chance, é só para nossa região, número 18, marque o número 18, mais uma dezena na tela, número 15, marque o número 15, vai marcando que é dupla chance. Número 48, marque número 48. Seja solidário, abre o seu coração. Vamos ajudar o GRAAC a combater e vencer o câncer infantil, CT no direito de resgate. 202. Pintou na tela, dezena de número 53, marque número 53. Tá chegando a hora, olha o número. 24, marque número 24. Número 26, marque número 26. Pintou a dezena na tela, número 505. Mais uma dezena, número 909. Pintando agora a dezena de número 47. Número 47. Vem, dezena na tela, 404. Olha o número na tela, número 52. Marque número 52. Número 44. Marque número 44. Número 30. Marque número 30. Vem, Dai, vem, Dai. Olha o número. 51, marque número 51. Mais uma dezena na tela, número 12, marque número 12. Chama, Vivi. Número 50, marque número 50. Número 56, marque número 56. Segura, Vivi. Semana que vem, com apenas R$10, você pode ganhar uma Montana no quarto sorteio. O que mais, Van? Primeiro e segundo sorteio, R$10.000. No terceiro, R$15.000. No quarto, uma Montana, 0 km, mais 30 giros da sorte de R$1.000. Por apenas R$10, é baratinho, é dupla chance, meu povo. Número 35, marque número 35. Atenção, número, na tela.
21, número 21. Vem em mim, sorte, que eu quero ganhar 200 mil reais. Boa sorte. 60, marque número 60. Pinta na tela a dezena de número. 57, marque número 57. Alô, Vanessa Corsato. Olha a dezena na tela. 101. 30 números foram sorteados. Ainda não temos nenhum título na expectativa, Cunha. Olha o número 31. Marque o número 31. Pode chamar, Vivi, número 33. Marque o número 33. Ai, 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 tá chegando a hora. Número 707, aquela mudança de vida, aquele apartamento, aquela casa, hein? Aquele procedimento estético. Número 32, marque número 32, 200 mil reais, boa sorte. Número 16, marque número 16. 35 números sorteados e já temos o primeiro título na expectativa. Número 41, marque o número 41. 36 números sorteados, dois títulos quase levando 200 mil reais. Vem em mim, sorte, que eu quero ganhar 200 mil reais. Número 58, marque número 58. 37 números sorteados, quatro títulos aguardam, número da sorte. Número 46, marque número 46. 38 números sorteados, cinco títulos na expectativa. Ai, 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 número 40, marque número 40. Hipercap carimbado com a sorte. Vem em mim, sorte, veio para dois contemplados que vão dividir o prêmio de 200 mil reais. Parabéns, hein? Maravilha, que hein? Que prêmio, hein? Que prêmio. Vamos conhecer os dois sortudos? 39 números foram sorteados, 18 títulos aguardam o número da sorte. Dois ganhadores vão dividir o prêmio de 200 mil reais. Parabéns. Vamos ao primeiro ganhador agora já na tela. Número do título contemplado 57.647. 057647, o número da sorte foi o 40. Muito bem, agora sim, e a cidade é Alvarenga. Alvarenga, o ganhador foi o José, comprou na banca. É São Bernardo do Campo, é isso, né, não dá pra entender aqui o nome direito, mas a gente vai entrar em contato com o José, parabéns. Banca Fortaleza, é isso mesmo, é São isso? Bernardo do Campo, ó, o bairro Alvarenga, é isso aí, tem mais um contemplado, ali, ó. Chegando na tela. 188.561.188561. Ali estão as dezenas. Número 40 foi a bolinha da sorte. E a cidade é Diadema. Parabéns ao João Paulo, do bairro Eldorado. Comprou pelo aplicativo e ajudou grátis. Você tem que resgatar. Parabéns. Só ganha quem compra. Nós falamos agora, né? O outro foi pra São Bernardo do Campo, bairro Alvarenga, não é isso? É isso mesmo. E você vê que legal, gente? A gente sempre fala que a possibilidade de você, que é do ABC, ganhar é muito maior, porque a gente vende muito pro ABC, que é a nossa região. É isso aí. ABC região, tá, gente? Continue comprando, fazendo bem, isso é importante, não é isso? Ser solidário é muito importante numa causa tão nobre, ajudar o GRAAC. É isso aí. Agora vamos ao giro da sorte. Então aqui, ó, pega o seu título. No cantinho do seu título vai ter uma sequência. Se essa sequência que tá aí no seu título aparecer na nossa tela, a gente vai te premiar. Mas, aliás, antes disso, sim, olha, vamos ao quarto ganhador do sorteio da semana passada. Confira. Na tela. Apresentamos os ganhadores do Hipercap, título de capitalização emitido pela Capemisa Capitalização. Quarto sorteio, um HB20 mais 20 mil reais. E o ganhador é Diógenes Silva de São Paulo. E saiu da Chácara Cocaia, em São Paulo, quarto prêmio de um HB20 mais 20 mil reais pro Diógenes. Um carrão lindo, zero quilômetro. E estamos indo entregar agora na casa dele esse carro lindo, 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 lindo. Rapaz, eu tava dormindo, só acreditei quando eu acordei mesmo. Na verdade, o segredo só é, como é que se diz, comprar e torcer pra ganhar, né? Tinha vendido o carro? Já, tinha vendido já e aí tava à procura de um já. Agora ganhou, né? Tá feliz. Vai pegar a mulher, colocar aí no carro com a família pra ir viajar, os filhos. Sair pelo mundo afora aí. Quem tem fé consegue o que quer. E vamos pra cima. Tá vendo aí, gente? Vamos pra cima! Corre e compre já seu Hipercap. E no giro da sorte, 30 prêmios de mil reais. Luiz Ferreira de São Paulo, Solange Garcia de Santo André, Gil de Santo André, José Florencio de Santo André, João de Souza de São Paulo, Zilton de Souza de São Paulo,
Mário Martins de Rio Grande da Serra, Alcilândia de Freitas de Mauá, Ana Beatriz de Mauá, Jéssica Correia de São Paulo, Renata Oliveira de São Paulo, Nélito da Silva de São Paulo, Paulo dos Santos de São Paulo, Antônio Alves de São Caetano do Sul, Daniela Silva de Ribeirão Pires, Cosme Silva de Mauá, Vanusa de Sá de Diadema, Valducle Darmite de São Bernardo Campo, Tarcísio Alves Pereira de São Bernardo do Campo, Antônio da Silva de São Paulo, Raimundo Purdêncio de Mauá, Rodolfo de Oliveira de Sumaré, Nailton Mendes de São Paulo, Maria Lopes de São Paulo, Daniel da Silva de Carapicuíba, Neide Carvalho de Santo André, Nelson Amaro de Ribeirão Pires, Kátia Alves de Santo André, Muniel Martins de Mauá, Geralda da Silva de Mauá. Hipercap, ajude e concorra! É isso aí, meu povo, estamos de volta. Agora sim nós teremos o Super Giro da Sorte, não é isso? Vamos lá, gente. Olha, aqui o meu título, tá? Você vai ver aqui no cantinho do seu título a sequência. Se aparecer na nossa tela ou se a gente falar o seu nome, parabéns, você acaba de ganhar R$1.000. É isso aí, então desejamos a todos boa sorte. Bora girar, meu povo. É o Giro da Sorte valendo R$1.000. Olha o título, 157.022, 157.022. A cidade é Santo André. Parabéns a Eliana da Vila Palmares. Segundo giro da sorte, número do título contemplado 590.555, 590.555, vai para Santo André. Parabéns, Paulo, do centro de Santo André, comprou no Mata Fome com o Hiperpix. Giro da sorte valendo R$1.000, olha o título, 59.021, 059021, e a cidade é Santo André. Parabéns ao José, comprou ali na Travessa Diana, pé quente. Quarto giro da sorte chegando na tela, número do título 653.981, 653981, vai para São Paulo. Parabéns, Vander, da Vila Carrão, São Paulo. Giro da sorte valendo R$1.000, olha o título, 174.812, 174812, a cidade é São Paulo. Parabéns ao Gilmar, do Jardim Maia. Comprou pelo aplicativo e ajudou o GRAAC, cedendo direito de resgate. Sexto giro da sorte chegando na tela. Número do título 82.376, 082376, vai para Santo André. Parabéns, João, de Santo André. Comprou no Pet Shop Félix. Giro da sorte valendo R$1.000, olha o título, 685.742, 685742. A cidade é Itaquaquecetuba. Parabéns ao Wagner, comprou pelo aplicativo e ajudou o GRAAC, cedendo direito de resgate. Oitavo giro da sorte, tá na vez do título, 164.986, 164986, que tá levando R$1.000. É de Ribeirão Pires. Parabéns, Vera Lúcia, do bairro Aliança. Ganhou R$1.000. Giro da sorte valendo R$1.000 pelo título. 541.593, 541593. A cidade é São Bernardo do Campo. Eu, Mili. Ela comprou na banca Assassino Pé Quente. Vamos lá, décimo giro da sorte, número do título 532.812, 532812, vai para São Bernardo do Campo. Parabéns, Maria, de Alvarenga, São Bernardo do Campo, comprou na banca Estação Piraporinha. Giro da sorte valendo R$1.000, olha o título, 511.060, 511060, e a cidade é Osasco. Parabéns ao Cleiton, comprou um basotião, é quente. Vamos ao 12º giro da sorte que está chegando na tela, o contemplado é o 692.447, 692447, vai para Ribeirão Pires. Vera, do Centro Alto, Ribeirão Pires, acabou de ganhar R$1.000. Giro da sorte valendo R$1.000, olha o título, 649.860. 649860. E a cidade é Diadema. Parabéns a Geralda, do bairro Campanário. Comprou pelo aplicativo. 14º giro da sorte, número do título contemplado 540.918. 540918. Vai para Santo André. Edivaldo, da Vila Guiomar, Santo André, comprou no bar do Venâncio e ganhou R$1.000. Giro da sorte valendo R$1.000. Olha o título, 550.767. 550767. A cidade é Barueri. E alô, Gerson! Olha lá, 16º giro da sorte, número do título contemplado,
177.589.177589 vai para Mauá. Parabéns, Antônio, do Jardim Oratório Mauá. Giro da sorte valendo R$1.000. Olha o título, 193.708.193708. E a cidade é São Paulo. Parabéns ao Fabiano, do Americanópolis. Parabéns. 18º giro da sorte, número do título 668.818. 668-666-818. Vai para Diadema. Parabéns, Márcio, do Campanário. Giro da sorte valendo R$1.000. Olha o título, 514.042. 514042, a cidade é São Paulo. É o Ciro de Itaquera, Zona Leste, comprou no bar do Pitu, é quente. 20º giro da sorte, número do título 541.121, 541121, vai para Diadema. Parabéns, José, comprou na lanchonete Mani, levou R$1.000. Parabéns, giro da sorte valendo R$1.000, olha o título, 683.552, 683552, a cidade é Diadema. Alô, Ediniz, do bairro Conceição, comprou aplicativo. Vamos lá, 22º giro da sorte, número do título contemplado 79.555, 079555, vai para Mauá. Francisco, do Jardim Zaira Mauá, parabéns, comprou no Pão Nosso. Giro da sorte valendo R$1.000, olha o título, 676.910, 676910, e a cidade é Diadema. Parabénsão, Reinaldo, do bairro Conceição, comprou pelo aplicativo e ajudou o GREAC TV de resgate. 24º giro da sorte, número do título 81.831, 081831, vai para Santo André. João Felipe, do bairro de Santo André, parabéns, comprou no Santista, Avenida Loreto 452. Giro da sorte valendo R$1.000, olha o título, 673.232, 673232, a cidade é Mauá. Parabéns a Cláudia, do Jardim Primavera, ajudou o GRAC, você vem direto, gato. Vamos ao 26º giro da sorte, número do título contemplado 645.266, 645266, vai para Diadema. Parabéns, José, do bairro Casa Grande, levou R$1.000. Giro da sorte valendo R$1.000, olha o título, 608.501, 608501, e a cidade é São Caetano do Sul. Parabéns ao Kleber, ele comprou na Casa Marlene, pagou pelo Pix, rápido, fácil e seguro. 28º giro da sorte, número do título contemplado 179.374, 179374, vai para São Paulo. Josildo, da Vila Carmosina, São Paulo, comprou e acreditou e está elevando R$1.000. Parabéns, giro da sorte valendo R$1.000, olha o título, 687.646, 687646, e a cidade é São Bernardo do Campo. Parabéns ao Júlio, do bairro Pauliceia, ajudou o GREAC cedendo de resgate, parabéns. 30º giro da sorte, número do título contemplado 583.831, 583831, vai para Mauá. Parabéns, Edson, do Jardim Miranda, Mauá. Giro da sorte valendo R$1.000. Olha o título, 181.560, 181560. E a cidade é São Bernardo do Campo. Parabéns para a Priscila, do bairro Alvarenga. Comprou pelo aplicativo e ajudou o GRAC, cedendo direito de resgate. 32º giro da sorte, número do título contemplado, 532.002, 532002. Vai para São Paulo. Parabéns, Max, do Campo Limpo, São Paulo. Ele comprou no Veneza Vídeo Locadora. Giro da sorte valendo R$1.000, olha o título. 166.159, 166159. E a cidade é Diadema. Parabéns a Erinaldo, do Centro Diadema, comprou pelo aplicativo. 34º giro da sorte, número do título contemplado 543.103, 543103, vai para Santo André. Nivaldo, de São Mateus, Santo André, comprou no bar da Ladeira, parabéns! Giro da sorte valendo R$1.000, olha o título, 583.145, 583.145, e a cidade é Mauá! Alô, Lucélia, parabéns, já disse Sônia Maria, comprou ali nossa banca Donato Pé Quente! 36º giro da sorte, quem tá levando R$1.000 é o título 512.323, 512323, e vai pra Santo André! Parabéns, Fátima! Olha aí, levou R$1.000!
Giro da sorte valendo R$1.000. Olha o título. 175.565, 1755565. E a cidade é São Paulo. Parabéns à Ivonete. Ela tocou pelo aplicativo e ajudou o Greac. Você tem direito de resgate. 38º giro da sorte. Número do título contemplado 54.905. 054905. Vai para São Bernardo do Campo. Parabéns pro Newton de Cooperativa São Bernardo do Campo. Parabéns. Giro da sorte valendo R$1.000, olha o título. 539.807.539807. E a cidade é Santo André. Parabéns ao Leonardo, comprou na banca Larissa Pé Quente. Vamos lá, último giro da sorte de hoje, 678.615.678.615. Vai para Guarulhos, Rosana de Guarulhos, acreditou. Comprou e tá aí levando R$1.000. Parabéns a todos os ganhadores. É isso aí, só ganha quem compra, né, gente? Olha só, acompanha agora o VT, por gentileza, na tela. Ao adquirir o Hipercap, você ajuda o GAC cedendo o direito de resgate. Coelhinho da Páscoa que trazes pra mim. Um ovo, dois ovos, três ovos assim. O quê? Ovinhos? Aqui é dinheiro e carro. No quarto sorteio da Montana. E tem mais. No primeiro sorteio, 10 mil. No segundo, 10 mil. No terceiro, 15 mil. No giro da sorte, 30 prêmios de R$1.000. E no quarto sorteio, uma Montana. Hipercap, ajude e concorra. Agora você pode comprar seu título pagando com seu Pix. Peça a modalidade de pagamento Hiperpix no ponto de venda, onde você já compra o seu Hipercap. Abra o aplicativo do seu banco, selecione a opção Pix, escolha a opção QR Code, aponte o seu celular para o QR Code na parte de baixo do seu título e efetue o Pix. Após a confirmação de pagamento, você cedeu o direito de resgate. O seu Hipercap ABC foi cadastrado e já está concorrendo aos prêmios. Hipercap, agora mais. Simples, rápido e seguro. Peça a modalidade de pagamento Hiperpix no ponto de venda, onde você já compra o seu Hipercap. Ajude e concorra. É isso aí, estamos de volta ao vivo na tela da Band. Olha só, tivemos hoje 46 ganhadores do Hipercap. Olha, coisa bacana, boa, né? Hein? Vou falar para vocês as cidades aqui, olha só. Mauá, tivemos 7 ganhadores. São Paulo, 10 ganhadores. São Bernardo do Campo, 6. Diadema, 7. Olha, Santo André, 8 ganhadores. Itacoaxetuba, 1. Ribeirão Pires, 2. Osasco, 1. Barueri, 1. São Caetano do Sul, 1. E Guarulhos, 1. Só ganha quem compra, Van. Não tem jeito, né? Exatamente, tem que acreditar. Esse é o primeiro passo para você realizar qualquer sonho, tá bom? E claro que se você sonhar, você pode realizar e ganhar essa premiação maravilhosa. Maravilhosa. Afinal, na próxima semana, primeiro e segundo sorteio, R$10.000. No terceiro sorteio, R$15.000. No quarto sorteio, uma Montana 0 km. E mais 30 super giros da sorte de R$1.000 para você. Tudo isso por apenas R$10. É baratinho, gente. Vai um ponto de venda e compra. Ou tem um QR Code na tela aí, ó. Já aponte a câmera do seu celular e compre agora mesmo. R$10 não é nada. E você ainda ajuda e muito o GRAAC, você tem direito de resgate. Exatamente, viu? Gente, eu quero aproveitar e agradecer a Mag Store Underline Moda, que está me vestindo em todos os programas. Arrasando, com esse look, hein? Belíssimo, ó. Marrom, nova tendência aí. E pra você que gostou desse look, dá uma entradinha no Instagram delas e também Laris Calçados, que tá sempre, todos os anos com a gente. E você, olha, Cunha? Vou mandar um beijo aqui pra nossa audiência, a galera que tá ali no Facebook. Olha, vou falar aqui, ó. Nós temos aqui a Fernanda Alves, Isabel Friso, temos a Lucilvânia Oliveira e também a Rosângela Fernandes. Beijo pra vocês, viu? Beijo! E é isso aí, gente, ó, não deixem de comprar. Todas as semanas a gente tá aqui trazendo uma premiação maravilhosa. Qual é o intuito de tudo isso, Vanessa? O principal intuito é ajudar as crianças do GRAAC, tá? Exatamente. Elas estão ali buscando a cura contra o câncer, que é uma doença seríssima. A gente não pode deixar pra amanhã, não pode deixar pra depois. Por isso que eu convido você a ser solidário, a fazer parte, a abraçar essa causa junto com a gente, comprar o título pra concorrer e ajudar. A sua atitude salvará vidas. Veja o VT da próxima semana. Por gentileza, na tela! Ao adquirir o Hipercap, você ajuda o GRAAC cedendo o direito de resgate. Coelhinho da Páscoa que trazes pra mim. Um ovo, dois ovos, três ovos assim. O quê? Ovinhos? Aqui é dinheiro e carro. No quarto sorteio, uma Montana. E tem mais. No primeiro sorteio, 10 mil. No segundo, 10 mil. No terceiro, 15 mil. No giro da sorte, 30 prêmios de R$1.000. E no quarto sorteio, uma Montana. Hipercap, ajude e concorra.
É isso aí, meu povo. Olha só, que presentão de Páscoa, maravilhoso, né? Maravilhoso, né? Imagina uma Montana na sua garagem com apenas 10 reais. Muito, olha só, o ovo de Páscoa aí tá muito caro. Nossa, 10 reais, baratinho. Você ganha uma Montana ali na tela. Olha que linda essa Montana na sua garagem, com apenas 10 reais. Do primeiro ao segundo tem 10 mil reais em cada, 15 mil ao terceiro, 30 giros de mil reais. E o quarto prêmio, Van? O quarto prêmio é uma Montana, zero quilômetro pra você. Por apenas? Por apenas 10 reais, né, Cunha? 10 reais hoje é nada. E a sua atitude salvará vidas, ajude o GRAAC, sempre cedendo direito de resgate. Semana que vem tem a premiação top. Não se esqueça, hein? Só ganha... Quem compra! Só ganha! É isso mesmo, por isso que a gente tanto fala para vocês irem até o ponto de venda, tá? Você tem essas duas opções, você pode ver que você pode preencher a fichinha cadastral, se para você for melhor, ou você paga com o Hiperpix, aí você não precisa preencher nada, já tem todo o cadastro ali, tá? O importante é, não deixe de comprar. Ah, Vanessa, não quer ir até o ponto de venda, então você faz pelo próprio celular no aplicativo do Hipercap ABC. Exatamente, o QR Code tá na tela aí. Olha aí, nossas redes sociais, tá bom? Hipercap ABC, no Instagram e também no Facebook. E o meu Instagram é Cunha Moreno, com 2 N's. Siga lá, meu povo. E eu, Vanessa Corsato, e também sigam as redes sociais do Hipercap ABC. Nos vemos tchau, semana gente. Que vem. Beijão, tchau, tchau. Bom domingo. Hipercap, aqui seu sonho vira realidade.